Olha isso, rapaziada. Que é isso? Olha o som desse carro. Que coisa louca, velho. Ó, carregador por indução, multimídia. Olha esse volante, que coisa linda. Olha o som. Meu Deus, ó. Tudo digital. Teto solar panorâmico. Murilo ali atrás. Olha isso, ar digital pra quem vai atrás. Olha o pedal do freio é um pause, do acelerador é um play. Que louco. Olha o som. Que louco. Nossa, que carro lindo. Olha a seta disso. Farol como é que é. Olha os LEDs.